Pelo visto, os herdeiros invadiram o centro de detenção por meio da lavanderia. Então esse deve ser o caminho mais fácil. Água contaminada detectada. O esgoto tem um sistema de prevenção a inundações. Talvez ainda funcione. Vê se consegue usar isso para drenar a água. Rádio inimigo interceptado. Sou literalmente um vigia de merda. Nossa, muito engraçado. É melhor tapar com espuma o buraco. Tá fedendo horrores. Os guardas estavam falando sobre espuma. Cuidado, agente. Aquela merda é perigosa. Aqueles antigos herdeiros possam ajudar. Fala com eles. Dispositivo eletrônico detectado. Precisa do que agora? Da prisão urgente. Não é uma prisão. Enfim, seu centro de detenção. Chegamos ao nosso limite. Tem uns 500 manifestantes processados, mas não temos camas e contingente. Se você pudesse ajudar, seria ótimo. Você vai ter que confirmar com os funcionários no local. Tem uma detenta contaminada com o vírus de Nova York. Ela estava lá durante a epidemia. Apresentou sintomas? Não, mas o namorado, sim. Botaram em quarentena? É. Se ela não apresentou sintomas, então não tem problema. Certas pessoas têm uma imunidade natural a esse tipo de vírus. Pois é. Seria melhor se você conversasse com o doutor no local antes de trazer os manifestantes. Positivo. Portal detectado.
escuta os traidores e elimina os agentes. Emergente, elegente! Você vai morrer! Comente aos pedaços. Logo ele! Essa cidade vai me matar um dia. Vamos ver! É bonito! Necessária assistência médica imediata. A gente perdeu alguém. Obrigado, gente. Meu Deus. Passaram totalmente dos limites aqui. Só vendo pra crer. Tem civis nas celas. Pelo visto, serviam de cobaia em algum experimento. Você tem que resgatar essas pessoas. Tranca tudo. Ninguém entra ou sai. Acesse a segurança e ativa o protocolo de salvaguarda. Eu peguei a gente!
É melhor achar o alvo. Mais. Fica! Ótimo, agente. Agora resgata os prisioneiros. Dispositivo eletrônico detectado. Acaba com ela. Inferno! Merda. A prioridade é proteger a Gonzales. Envia reforços para a ala médica. Gonzales? Tem uma detenta no manifesto que se chama Erika Gonzales. Merda. A documentação diz que ela é portadora assintomática. Toma cuidado.
compõe, caralho. Tranca a ala de celas e elimina a porra do agente. Dispositivo portátil detectado. Malditos vermes. O que aconteceu? Segurança pesada, não deu tempo essa viagem. Sem problema, melhor assim. Temos que mostrar que o caso é sério. Não sei se viajar até Nova York pra queimar uma árvore de Natal era o melhor plano. Tem razão. Por isso a gente vai queimar a árvore do shopping. Que shopping? O shopping, em DC. Vamos queimar aquela aberração híbrida até virar cinzas. Amor, isso já é loucura demais. Loucura é o cacete! Pensa um pouquinho, não é difícil de entender. Você sabe o que eles estão tentando fazer. Essa tal de bioengenharia vai matar todo mundo. Tem um plano por trás disso. É, eu sei, só que acho que você não tá pensando de uma forma racional. Ah, tô sim. Racional até demais. Você que não quer lidar com a gravidade da situação.
Suspenso. Você tem que eliminar o líder do grupo antes de resgatar Gonzales. Mas que caralho! Agente, elimina o sniper! Graças a você, os civis estão a salvo. É muito triste perder a Gonzales. Mas ao menos ela não está mais sendo torturada. Eu sei que a sensação é de derrota, mas o saldo ainda é positivo.
identidade para registro. Erika Gonzalez, 30 anos. Fumado disse que vocês estavam planejando incendiar a árvore de Natal. Confirma o relato? Ai, que vacilão. Desculpa, não consegui ouvir nada. Dá pra falar mais alto? Eu disse que o meu namorado é um vacilão. Nunca deveria ter confiado nele. Então, é verdade o que ele disse? Tá, claro. Por que você queria queimar a árvore de Natal? Tem noção do impacto que aquela merda híbrida pode causar no ecossistema local? Se alguma dessas pinhas cair, as sementes vão espalhar por aí. Você não faz ideia do perigo que isso representa pra flora e pra fauna local. Ok. Não me